O Departamento de Trânsito em Ipatinga realiza até amanhã, dia 14 de junho, o leilão virtual. São mais de 220 lotes entre recuperáveis e sucatas. Os interessados já podem fazer os lances. Tem uma reportagem aqui já da Gisele Ferreira e o Rodney Ferreira. Pode balançar aí. Os lotes já estão disponíveis no site do Detran. Para acessar o sistema, é necessário que o interessado tenha um cadastro. Desta vez, estão sendo leiloados 227 itens entre sucatas e recuperáveis. E entre os veículos conservados, há lotes iniciais que variam de R$ 200 a R$ 5.000. Este veículo é de 2018, está apreendido há cerca de 6 meses. O lote inicial dele é de R$ 5.000. Na tabela, ele é vendido a R$ 58 mil. O proprietário deste pátio explica que cada lote tem um horário de encerramento. Por isso, é importante que o interessado fique atento. E a cada 5 minutos, o próprio sistema vai estar lançando um lote na tela. E é importante, quando você está dando o lance, quando falta 1 minuto para estar encerrando o lote, e se alguém der um lance, ele reinicia mais 60 segundos. Então está sendo exibido na tela já e o último lote vai encerrar na quarta-feira às 17 horas. Bom, nós teremos agora um leilão de 227 veículos, né, aqui na, veículos apreendidos aqui na cidade de Ipatinga. Esses veículos eles foram apreendidos em decorrência de infração de trânsito ou em razão de alguma vinculação com algum processo, né? E aí eles ficaram apreendidos por mais de 60 dias no pátio. Eles não têm nenhum impedimento, seja judicial ou administrativo, que tenha sido colocado no registro do veículo. E, por isso, a lei, né, o Código de Trânsito Brasileiro, permite, então, que eles vão a leilão. São leiloados aqueles veículos que estão apreendidos há mais de 60 dias e que não tenham impedimento judicial e administrativo. A expectativa de arrecadação para este leilão é de aproximadamente R$ 400 mil. O valor arrecadado, todo ele é arrecadado e entra no cofre do Estado. O Estado ele faz, ele separa o recurso que vai ser utilizado para pagar os impostos, pagar dívidas com relação ao Estado, repassa outra parte do recurso para pagar despesas, né, de pátio lá que houve com relação à estadia e o transporte, né, a remoção do veículo até o pátio. E o restante fica disponível para o proprietário resgatar, né, aquilo que sobrou, ele pode resgatar procurando a Receita Estadual. O delegado explica que o valor arrecadado no leilão é usado para quitar as dívidas que o veículo possui perante o Estado, como multas e impostos, e que se houver algum valor restante, ele é devolvido ao proprietário do bem. O veículo, ele, se tiver vinculado a algum processo, o proprietário precisa notificar o juiz, né, que existe esse veículo, interesse dele, restituição. Aí o juiz vai lançar um impedimento judicial para evitar que ele vá a leilão. Ou, se ainda estiver na fase de investigação, tem que procurar o delegado de polícia, fazer um requerimento também para restituição, e o delegado de polícia vai analisar. E, se for o caso, não restituindo, ele lança um impedimento administrativo, evitando que vá para leilão. Então, é importante que o proprietário, a partir da notificação dele, que ele recebe que o veículo dele pode ser leiloado, ele procure, né, evitar esse leilão através de um lançamento de impedimento. Aí ele vai procurar autoridade judicial ou autoridade policial, aonde o processo dele estiver. Recebeu a notificação, não quer perder o veículo, tem que fazer esse procedimento, né? Senão vai a leilão. Aí depois do leilão, sai com tudo regularizado lá. A pessoa que arrematar, né, essa expressão, sai com tudo liberado. Aí vai mudar a posse do veículo, né?